bate. Hoje ninguém não leva de casco de cana, de sítio em parte de cana leva de sona. Quero mais. Baje de mobilência tua. Ei, qual que é o tema que joga? Mara do Peru. Thank you.
Callada, no, bro. Inés. Uy, se me abrió. Ah, vale, chicos, ahora un. Ah, tengo un risa, tengo un risa. Ve, sabe, pa' que entre. Calle, no, bro.